E fala aí, galera, beleza? Hoje estamos aí para mais vídeo e hoje estamos, né, colhendo a soja aqui na fazendinha, né? Estamos aí com o Carlos, fala aí, Pia. Ah, opa, bom. E o Léo tá colhendo ali na Case 7130, né? E quebrou a faquinha ali na plataforma da 9230, galera. Daí o Carlos tava olhandinho aí pra arrumar. E é isso aí, galera. Quando tiver arrumado aí, o Carlos vai estar colhendo. E agora eu vou colocar uma música de fundo aí, galera. Colocar uma timelapse. E os canal dos PI vão estar na descrição. Passe lá, se inscreva lá. E é isso aí. Se despida aí, pesado. Falou. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. E o Carlos chegou aí, galera, com a faquinha. Agora veio com a S10 trazer aí, né? Deu certo aí, Carlos? É, bem. Deu certo aqui, montei já. Então liga lá pra nós ver se tava funcionando. Bora ver se vai. Ligue pra nós ver. Partindo no motorzinho dela aqui, né? Tô precisando de um basoqueiro aqui. Espera aí, Piana, nós estamos arrumando. Opa, deu uma balançada aí. Agora pelo agora jeito foi. Hein? Deu certo a faquinha aí? Deu. Agora deu. Então acelera aí. Foi. Vamos lá, já tem bazuca. Então é isso aí, galera. Agora eu vou colocar a timelapse. Já deixa o like, se inscreve e falou. Tamo junto. Show.